Trânsito de São Paulo. Bom dia, meu povo. Ó, terminamos de carregar o caminhão. Estamos aqui na cidade de Taboão da Serra, São Paulo. Agora nós estamos indo na direção de Fortaleza, Ceará. Estamos com uma carga de sorvete. Tudo de bom, né? Ó, meu povo, vamos passar pelo rio Tietê. Então é isso aí, pessoal. Estamos em São Paulo e vamos rumo a Fortaleza, Ceará. Bora lá viajar com nós.